Participe do plano de adoção da Rádio Transmundial, sendo parceiro de um desses projetos. Saiba mais ligando para 0 operadora 11 5031 3533, no ramal 212, de segunda a sexta-feira no horário comercial. Ou acesse nosso site www.transmundial.com.br. Seja você também um missionário sustentador. Entre para o time da Transmundial. É a Transmundial, transmitindo direto de seu centro de produções em São Paulo, Brasil. Informações pelo telefone 0 operadora 11 5031-3533. E-mail rtm@transmundial.com.br.